São Miguel Arcanjo, príncipe glorioso, chefe e campeão das hostes celestiais, guardião das almas, conquistador dos anjos rebeldes. Belo és tu, na tua armadura feita pelo céu. Nós te amamos, querido príncipe do céu. Nós, teus felizes devotos, ansiamos por desfrutar da tua proteção especial. Consiga de Deus para nós uma parte de tua vigorosa coragem e fé, para que tenhamos um amor forte e terno por nosso Redentor, e em todo perigo ou tentação seja invencível contra o inimigo de nossa salvação. São Miguel Arcanjo, porta-estandarte da nossa salvação, esteja conosco em nossos últimos momentos, e quando nossas almas abandonarem esse exílio terrestre, leve-as com segurança ao tribunal de Jesus Cristo, nosso Senhor e Mestre, e te pedimos que nos leve rapidamente ao reino da felicidade eterna e ensina-nos sempre a repetir o sublime clamor: quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Glorioso és Deus, poderoso és Deus, e não há em lugar nenhum um ser como Deus. E como São Miguel Arcanjo, fazemos este clamor: quem como Deus não há, ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como
Deus, em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Glorioso és Deus, poderoso és Deus, e não há em lugar nenhum um ser como Deus. E como São Miguel Arcanjo, fazemos este clamor. Quem como Deus não há, ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe
ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Glorioso és Deus, poderoso és Deus, e não há em lugar nenhum um ser como Deus. E como São Miguel Arcanjo, fazemos este clamor: quem como Deus não há, ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus?
ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Glorioso és Deus, poderoso és Deus, e não há em lugar nenhum um ser como Deus. E como São Miguel Arcanjo, fazemos este clamor: quem como Deus não há, ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Glorioso és Deus, poderoso és Deus, e não há
em lugar nenhum um ser como Deus. E como São Miguel Arcanjo, fazemos este clamor: quem como Deus não há, ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Quem como Deus, ninguém como Deus. Em nenhum lugar existe ninguém como Deus. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados,
na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.